E aí, gente, seja bem-vindo a mais um episódio da nossa série de Tardo Valley X é, de episódio número 29. galera, se tu tá se perguntando por que eu comecei o vídeo com essa isca na mão e aqui na ponte, perto de peixes, é porque o vídeo de hoje tem tudo a ver com peixes. Como vocês verem na thumb e também no título, hoje nós vamos em busca de alguns peixinhos especiais. Primeiramente, nós vamos em busca dos peixes para o centro comunitário, né? Os peixes para completar o aquário. Que no caso aqui é só o salmão híbrido, e daí temos o picão verde, né? Que, que daí nós vamos ter que esperar um dia de chuva, né? Não, amanhã não vai chover chover, não tá chovendo hoje então, né? Se não der hoje, tranquilo. Mas principalmente e especialmente nós vamos atrás dos peixes de outono do Expanded. Então vai ser muito legal esse episódio. Outra coisa especial que nós temos hoje, hoje, né, no dia oito, é o aniversário da Claire e também a colheita de o Chicoco, mano. A primeira delas. Agora que a gente tá com o mod de colher com a foice, tá tudo muito mais rápido, né? Eu até posso ir falando com vocês enquanto eu colho, enquanto vocês vão deixando o likezão aí no vídeo. Como eu disse, hoje é aniversário da Claire. E ela gosta de girassol, né? A gente já sabia disso há um tempo atrás. Que quando a gente tava fazendo amizade, nós já separamos girassóis pra ela. E eu tenho girassol ali no meu baú, tá? De boa. Não vai ser um grande problema. Também a gente tem outras coisas grandes aqui para colher, né? Como, por exemplo, esse alecrim, que não é dourado. E que não nasceu no campo também. Eu entendi a referência. E nós temos aqui alguns algodões que tá desregulado a plantação, né? Todos estão nascendo num dia e esse aqui nasce um dia depois. Tá feia a coisa. Talvez não, eu deixe crescer aquele cultivo ali e espero um dia para colher tudo junto. É, não sei, vou decidir. <laughs> temos repolhos também. que Kiwi ainda não. Amaranto a gente tem. E acho que é isso, né? É, por enquanto é isso. Isso tudo nós vamos vender, tá, galera? Vamos largar aqui, ó largar aqui também. Nossa, vai dar muito dinheiro essa estação, cara. Tu tá doido? E o que que eu vou deixar na minha mão, ó, galera? Isso aqui para completar a missão da Marne, isso aqui para levar para o museu, isso aqui para completar a outra missão do fertilizante, né? Que é a missão da Susan. Isso aqui na minha mão pra gente ir pescar. E antes da gente sair em busca de todas essas missões, eu vou pegar aqui, ó, 24 sementes de beterraba e vou replantar em todos esses lugares que ficaram vazios, né? Essas sementes aqui, para quem não sabe, eu comprei no último episódio lá na Sandy, gente. A gente foi visitar o deserto no último vídeo. Então, se tu não viu, corre lá para dar uma olhadinha, porque senão não vai entender muita coisa de hoje aqui, hein? E também outra coisa que eu vou fazer antes de ir para a cidade é olhar aqui as minhas jarras, né, os meus barris, na verdade. E eles vão demorar ainda mais um dia e 11 horas, porém eu já posso fazer mais duas coisinhas ali naqueles dois que ficaram prontos hoje. Vai ser uma cerveja e um piclis de trigo, né? Maravilha. Isso aqui vai ser pra venda, até tá? Nós não precisamos mais para nenhum objetivo específico, até porque a geleia a gente já completou, né? No último episódio também, aqui na Copa. E agora da Copa nos falta apenas a abóbora e o Inhame, que logo, logo vão ficar prontos. Abóbora em seis dias, né? Como vocês podem ver aqui embaixo. E o Inhame aqui, olha, em três dias, como vocês podem ver aqui comigo também. Então todas as coisas estão se alinhando para daqui a alguns dias nós já termos toda a nossa estufa completinha. Temos uma carta também, e é uma missão do Senhor Ki. Olha só. Fica você entrou na caverna de esqueletos. Muito bem um desafio para você, colega. Passe por pelo menos 25 níveis na caverna. E você vai receber um monte de ouro se conseguir. No caso, é 10 mil ouros, tá, galera? E outra coisa, olha só. Oi, é temporada de mirtilos agora. Os arbustos estão cheios deles. Quero pegar alguns. Mas perdi a minha cesta, beleza. A gente vai ali buscar a cesta do Linos. Então, o que, que eu vou fazer, ó, galera? Além de todos esses itens que eu tenho aqui para completar os objetivos do vídeo, eu vou pegar também um girassol aqui. Vou deixar na mão também. E vamos ali atrás de casa num lugarzinho que eu já vou mostrar para vocês agora. Bem, aqui, ó, gente, para pegar o cesto do Linus. Pronto, você encontrou o cesto de cerejas. Melhor devolver para o Linus. Beleza. Olha só. Cinco itens na mão, cinco objetivos a serem completos. Então, bora lá pro primeiro. Pegar um atalho aqui pelos carrinhos, né? Que é muito fácil de ir pra lá cidade. E o primeiro objetivo é entregar esse fóssil de palma aqui pro Gunter. A gente conseguiu lá no deserto ontem também. E eu vou colocá-lo mais ou menos por aqui, né? Fóssil tem a ver com osso, então vai ficar para lá. Será que a gente tem recompensa boa para coletar? Tata de galinha e uma noite em ecolina? Não, não me interessa. Agora, o que a gente tem perto daqui? Claire, né? Eu acho que a Claire tá trabalhando hoje. É, ela tá ali no Joja. Então a gente vai ali entregar um presente de aniversário para ela agora mesmo. Olha aqui, ela tá com uma carinha de cansada sempre, mano. Olha só, coitadinha, velho. Ela tá sempre com uma carinha de cansada. Olha as olheiras. Ah, tem tenho peninha da Claire, mano. Mas, ó, pega um presentinho Espero que anime o seu dia. Agora a gente tá com quatro de amizade. Muito bom, muito bom mesmo. Acho que ela é uma das que a gente mais tem amizade, né? É, olha aqui, ó. E ela é casável, hein? Caraca, mano, agora eu tô, agora eu tô em dúvida, hein? Caso com a Claire ou caso com a mãe do Victor? <laughs> Vamos decidir isso em breve. <laughs> Boa. Antes de eu subir as montanhas para completar a missão do Linus e a missão da Susan, eu acho que eu vou passar ali na casa da Marnie. Ou ela nem tá lá, acho que ela nem tem tá casa hoje, né? Ou tá. Tá, tá assim. A gente vai lá então no rancho da Marnie. Para completar a missão dela, a missão do Amaran. E olha só, galera, ela nem tá ali dentro, ó, Ela tá aqui atrás de casa hoje. Será que eu consigo falar com ela ainda? Eu vi ela vindo pra cá. Ó. Entrou aqui. Olha que legal. A Marnie tem uma casinha secreta. Aqui tem uns. Alguns tear, tem um baú, né? Não posso abrir. Um barril do Shane. Aqui temos umas prensas de queijo e aqui umas máquinas de maionese, né? Legal, olha aqui, ó. Tem um triturador aqui também, é de madeira. Uma bancada de trabalho, muito legal. Caraca, nossa, mano, eu tô adorando esse mod. As segundas-feiras são quando eu faço os registros. Prefiro cuidar dos meus animais. Legal. Pega aqui, ó, teu amaranto. Completamos a missão. Ah, o amaranto que eu pedi. Muito obrigado. Minhas vacas vão amar. Dois de amizade com ela. Agora sim a gente pode pegar o shortão do prefeito também, hein? Será que eu consigo pegar? Eu nem lembro se eu já ativei essa missão. Vamos dar uma olhadinha aqui. É, já tá lá ativa a missão. Então vamos pegar. E já que hoje é o dia das missões, vamos fazer tudo hoje. Você encontrou os calções roxos da sorte. Beleza, aqui ó. Agora sim a gente tem mais um objetivo. Cara, eu não anotei, mas quantos objetivos vocês já perceberam que eu fiz hoje, hein? <laughs> ó, o prefeito Liu está aqui no, no armazém do PR. Vamos ali entregar o calção para ele. Porque vocês são bem bagaceiros, né? Vocês querem que eu use o short para tocar na sopa, para colocar lá na, na exposição, né? Do Festival do Outono. <laughs> vocês são malandrinhos, mas eu não vou fazer isso, não. Eu? Você encontrou onde? Ah, ali? Não tem ideia de como pararam lá. Uh -huh. Perfeito. Ó, temos um objetivo aqui na parede. e a Bigail tá querendo uma carpa. Ah, eu vou pegar, mano, já que a gente vai trabalhar com pesca hoje, se eu encontrar, a gente já completa mais um objetivo. E aqui tá o Linus, ó, gente, entreguei o cesto para ele, três de amizade, boa, agora a gente já consegue a receita de sashimi. Não era o meu objetivo primário de hoje, mas isso é muito bom, tá? E assim, mano, os peixes do Xpandage, eu não sei se vai aparecer aqui na água, acho que aparece também, né? Né, aparece sim, ali ó, tem uns diferentes, só que eu não sei quais que são totalmente, tá? Alguns eu sei, eu dei uma olhadinha, né? Mas olha só, na nossa lista de peixes não tem muita coisa a mais, né? Claro, tem bastantinho, mas não é tanto, tanto assim a mais. Eu vou ter que estar tá com a minha telinha da wiki aberta aqui do lado e a gente vai atrás de alguns peixes. E eu dei uma boa analisada, tá galera, nos peixes que a gente consegue e aqui no lago não tem nenhum muito legal, não. Mas tem um que parece aquele cachorrinho. Vocês lembram desse peixinho cachorro aqui, galera? Que eu pesquei para dar pra Sofia uma vez? Então, tem o peixinho gato o peixe gatinho é o nome dele. Que ele dá lá naquela ponte naquela pontezona braba lá que a gente foi lá várias vezes que é bem legal. E eu vou ali para ela de novo para tentar pescar. Ele é um dos poucos peixes que a gente consegue de diferente aqui no outono, tá? E muitos dos peixes que a gente consegue no outono são de outras áreas que ainda não são acessíveis. Então, cara, eu tô muito empolgado pra gente avançar logo o centro comunitário, principalmente, que vai nos dar acesso a umas áreas diferentes. Então, se tu tá é meio entediado aí, achando que, ah, tá muito parado. Calma, mano. Calma aí, Ludmilo. Calma, que logo, logo vai ter muita coisa nova aí. Vai ter muita coisa nova mesmo, mapas diferentes. Quando acabar todas as opções novas aqui do Star Valley Expanded, nós vamos adicionar o Hidge Reside Village também. Então relaxa, tá? Acalma o teu coraçãozinho, porque logo, logo, tudo vai ficar muito mais badalado por aqui. Então vamos ao que interessa. A gente tá em busca de um peixe gatinho, tá? Ali tem um peixe cachorrinho, ó. Tá vendo? O peixe gatinho eu nem consigo ver ele aqui, ó. Ele nem fica aparente na água, né? Eu vou até dar uma verificada em qual horário que ele aparece, pra gente não perder tempo. E infelizmente. Eu vou ficar devendo para vocês, porque eles só vêm até as duas da tarde. <laughs> Peço perdão por isso, mas, né? Acontece. Agora sim a gente vai lá para cima, galera, na casa da Susan, para entregar esses fertilizantes para ela, né? Deveria ter feito antes, mas eu acabei esquecendo. Então, daqui a pouquinho a gente já chega ali e eu descubro o lugar que é pra colocar. Bom, tamo aqui, ó, gente. Baú da Susan só pode ser isso, né? É o único que tá com uma interrogação. Vamos lançar aqui e. Missão concluída! E nós ganhamos quatro mil olha só que legal vamos falar com ela já que nos viemos para cá né pena que eu não tenho nenhum presentinho para dar para ela olá Suzan. caminhar até o cume é ótimo exercício cardiovascular vou até lá toda semana ver todo o vale espalhado abaixo de você permite que você aprecie a beleza deste lugar pessoal amanhã então na verdade, amanhã não. Vou dar mais uma olhadinha agora, se a gente tem algum peixe que a gente consegue pescar de madrugada, que venha no outono, né? Peixe da noite. Daí sim, a gente vai atrás deles. Caso contrário, a gente se vê amanhã em busca do catfish. Bom, segunda week do Star do Alex Pendant, a gente consegue uma truta navalha por aqui, mano. Pela cidade. E ela vem até as duas da manhã. Nós vamos tentar pescar ela, mas eu não tenho certeza não, mano. Porque eu não consigo ver ela nadando por aqui. Diz que é das seis até as duas da manhã, né? Então, um dia inteiro, né? Fisgamos alguma coisa e é um axiga pequeno, então eu vou cancelar, tá? Eu vou cancelar todos os Peixes que não forem os que eu quero, porque hoje o objetivo é coisa nova. Bom, gente, fiquei até meia-noite e meia aqui, ó, como vocês podem ver, e mano, só veio alga, um lixo e vieram muitas bremas e a chegar pequeno, que eu cancelei, né, porque eu não quero eles. E véi, não apareceu nenhuma vez um peixe novo, tá? nada, nada, nada. Não sei se tá errado a informação na Wiki, né, daqui a pouco não aparece nesse horário ali, ou se simplesmente eu tive o azar, né, pode ser que seja também, né, vai saber. Mas eu vou voltar para casa e dormir logo, porque, mano. Não quero desmaiar, não, velho. A gente não tá com, com toda essa moral aí. E olha, inclusive um artefato novo. Olha que maravilha. Vou levar pro museu amanhã. A gente vai dormir logo, mano. Amanhã então a gente vai atrás do peixe gatinho que pode vir lá na ponte durante o dia. E também a gente vai atrás desse peixe aí. Mais um dia então, nosso machadão ficou pronto hoje galera, se tu não deixou o likezão no vídeo ainda, já vai deixando aí pra me ajudar. É isso aí que me ajuda muito tá gente, é o like, é o comentário, é a inscrição de vocês, então por favor, não deixe para depois o que tu pode fazer agora, é só um clique e resolve tudo e me ajuda muito. E olha só, pimentão dois dias, temos kiwi aqui que eu tô colhendo... Colhemos também alguns gerações, né? Muito bom, bom demais. E já deu oito sementes, exatamente o que eu preciso para plantar de novo aqui. <laughs> olha que maravilha, cara. E para baixo aqui a gente tem algo? Não, né? Melancia vai demorar. Aqui tem o outono. Berinchilas. Não, beterraba, né? Aqui, olha, batata doce pronta para colher. Colher, batata doce, bom. Faltou uma. Vem cá. Pronto. Abóbora em cinco dias, enhame em dois, bom demais. E, e olha que olha, todas as árvores estão grandes. Agora eu só preciso cole coletar mais alguns algumas torneirinhas para colocar ali, né? Será um problema porque a gente não tem madeira. Deixa quieto, então. Nós não vamos importar madeira hoje, embora nosso machado tenha ficado pronto. Essas coisas eu vou deixar tudo aqui, tá? Mesmo que depois eu use para algum objetivo, é só vim aqui pegar. Temos uma carta também, uma receita de sashimi que o Linus mandou para nós, graças aos três de amizade que a gente fez ontem. E o comunicado da Feira do Orvalho. Olha só, daqui uma semana, né? Na terça que vem, a gente tem a Feira do Orvalho. Então, daqui a alguns vídeos a gente vai ter essa, esse objetivo aí para fazer. Aqui eu vou pegar umas sementes de beterraba para plantar lá embaixo onde eu colhi aquelas batatas doce. Vou fazer uma timelapse rapidamente enquanto eu cuido dos animais, né? Como de costume e tu já vai verificando aí se já deixou o like, se já comentou, enquanto eu faço esse trabalhinho aqui. Perfeito, galera, terminei de fazer toda a função aqui dos animais, agora sim a gente vai ter que conseguir mais umas iscas, porque ontem eu esgotei todas as minhas, e aí a gente vai lá pra cidade para tentar pescar. Eu acho que eu tenho carne de inseto o suficiente aqui no meu baú para fazer mais iscas, né? então não vai ser um grande problema. E vamos fazer aqui, ó, iscas, iscas, iscas... Mais de 100, 130 pra ser exato. O peixe navalha vem na cidade, das 6 até as duas, tá? Agora, se é aqui nesse lugar, eu não sei, mano. <laughs> vamos ver. Aqui vem também o salmão híbrido, ó. Dá pra ver ele ali, ó. O salmão híbrido a gente precisa, então vamos aproveitar para pegar ele também. Caso não vinha um peixe que eu queira, eu vou cancelar, tá? Eu vou cancelar a pesca. Eu vou em busca só dos que eu preciso. Aí vem vindo algum diferente, ó. Pode ser tanto aquele que eu falei para vocês, como o salmão híbrido. Ah, salmão normal. Esqueci que eu não tinha pego um salmão normal ainda. Agora eu peguei, ó. Tá bom. Vou tentar descer um pouquinho mais aqui, olha. Aqui talvez eu consiga os peixes de qualidade boa. Bem no meio aqui, olha, ainda vem qualidade de dirijo, né? Se ficar um pouquinho mais pro lado, ele já pega qualidade baixa. Ó, vem um peixinho, ó. Peixinho não me interessa, eu Já tenho ele. Já, já peguei pra coleção. A Xigã pequeno também. Ah, mano, tá difícil, velho. Aqui, ó. Tem um agrupamento de. Salmão híbrido, será que eles vêm? Maxiga <laughs> é pequeno também. Ah, mano, tô com muito azar, velho. Eu vou vir pra esse lado de cá agora pra ver se eu tenho mais sorte. Galera, acabei de ver aqui na wiki que não consigo pescar ele só. Eu só consigo pescar ele com nível 10 de pesca. Eu tô receio com nível 8, mano. Olha que vacilo, velho. eu aqui perdendo tempo. Então vou ali tentar pescar o peixe gatinho, que ele sim eu consigo com nível 8 de pesca. Ou oh, será que não? Bom, gente. 13h50 da tarde, eu não consegui os peixes que eu preciso, tá? Né? Ah, velho, tô muito triste, mano, porque eu não consegui nem o salmão híbrido e nem o peixe gatinho, que era o que eu. que aparece ali, né? Se bem que eu tô achando que não aparece ainda, mano. Eu vou em busca do salmão híbrido lá pro centro comunitário. E se vocês já conhecem, então não precisa estar mostrando pra vocês toda hora. Mas, ah, mano, tô frustrado com isso aí, cara, porque ou é muita informação errada, velho, você tá doido? Ou eu tô fazendo alguma coisa errada também, né? Então deixa aí nos comentários se vocês sabem algo desse peixe gatinho. Vamos ver aí! Aê! Boa, boa, boa! Qual é a qualidade dirige ainda, hein? Nem merecia ir pro centro comunitário. <laughs> amanhã, então, a gente vai lá pro Rio e tenta pegar ele. E logo a gente vai ter que pensar em como evoluir o nível de pesca logo pra conseguir os peixes que precisa no nível 10, né? E beleza, agora eu vou pra casa, vou passar pro próximo dia. Daí amanhã a gente vê se consegue pescar mais algum tipo de peixe. Bom, meus amigos, estou aqui na ponte para dar triste notícia pra vocês de que o catfish não é disponível agora. Eu decidi ler, né? Devia ter feito isso antes. E ele só é. Ele só aparece, né? Só é disponível depois. Que a gente tem uma cena com a Camila, que é uma NPC que a gente nem viu ainda. Então nós estamos aqui perdendo o nosso tempo. Ah, é, mano, é triste, é triste, mas é real, né? Espero que vocês não achem que foi um clickbait o título aí. <laughs> e não choveu também, não vai chover amanhã pra gente ir atrás do picão verde pro centro comunitário, né? Logo. A gente se deu mal, mas uma coisa que eu posso fazer é aqui, ó, pegar o meu machadão e ir catar madeira, mano. Catar madeira porque tá cedo ainda. Vamos mudar um pouquinho os planos. Eu posso ir catar um pouco de madeira e aí sim eu vou conseguir fazer tantas torneirinhas que eu tô precisando para as minhas árvores. Quanto eu conseguir alguns recursos para eu melhorar o meu galinheiro. E aí, galera, com 550 madeiras e mais alguma quantidade boa de pedras, a gente consegue melhorar o nosso galinheiro pro nível máximo. Assim como a gente já tem, né, o nosso celeiro no nível máximo, logo logo a gente consegue o galinheiro também. Então, vou fazer uma timelapse coletando algumas arvorezinhas aqui na, na floresta mesmo. E assim que eu ativer o que eu julgar a suficiente, a gente já volta lá para casa. Bom, tá ótimo. Olha só, tem 14 de energia ainda. Vamos aproveitar para quebrar mais uma arvorezinha, já que vai dar tempo. Cara, 700 e poucas, eu deixei tudo aí na timelapse pra vocês verem. Espero que vocês tiveram paciência de olhar. <laughs> Além disso, eu coletei também algumas coisinhas pelo chão, algumas fibras ali na floresta e também feno, né? Que foi direto pro Silo. Então, muito bom, muito bom mesmo. Agora a questão é: será que eu tenho cobre em casa pra fazer torneirinhas? <laughs> ai, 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 cara. Que vida difícil, hein? É, exatamente, ó, galera. Não tem. Mano, tô, tô começando a ficar indignado já com esse save aqui do Expanded. Porque tá sempre faltando alguma coisa, velho. Sempre faltando. Então eu vou colocar só aqui na frente. E por enquanto é isso, galera. Vou encerrando o vídeo por aqui. A gravação já tá bem longa. Peço desculpa aí por nós não termos conseguido completar a sala da Aquário, né? Acho que nem foi essa thumbnail e o título, mas enfim, né? Peço perdão se vocês criaram alguma expectativa. Mas isso logo logo a gente consegue. Só espera dar um dia de chuva aí no outono. Que a gente já vai conseguir. Se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve, ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo aqui. Desta e das outras séries que saem no canal. E eu vejo vocês amanhã no próximo vídeo. Falou!